E aí, seus mal acabado, bom? Bom. Vale a pena comprar agora uma XRE 300 ou esperar a NH300? Acho que eu já falei sobre isso, mas eu tenho recebido também muitas perguntas. Se vale a pena comprar agora, se vale a pena esperar, se vale a pena comprar a Lander. E aí eu vou tentar ser o máximo objetivo, fazer um vídeo mais curtinho, para poder explicar a vocês que depende muito da necessidade de cada um. Tanto a XRE quanto a Lander são motos muito recomendadas para quem vai pegar rodovia, né? Claro, você que vai usar na cidade também é recomendável, porque são motos econômicas, são motos muito boas para uso urbano também. Elas entregam economia, conforto, potência e torque muito bons para uso urbano. Mas é o seguinte, são motos que estão muito caras. Muito caras. E geralmente eu recomendo essas motos para quem pega trecho rodoviário, né? Quem pega rodovia em algum momento do trajeto, mesmo que seja para o trabalho e voltando para casa. Não quem pega via expressa, tá? Mas quem só tem uso urbano mesmo, que não pega rodovia, e não faz viagem final de semana. Eu geralmente não recomendo essas motos de 250. Acredito que uma moto de 150 te atenda muito bem. Então já estou até respondendo alguma dúvida. Se alguém pensa em comprar uma moto dessa só para uso urbano, seja Lander, XRE 300, a própria NH300, futura NH300, se você não viaja, só usa na cidade, eu não vejo necessidade nenhuma. Você vai gastar dinheiro à toa. Mas se você viaja final de semana, vai visitar parente, ou durante o dia você pega algum trecho rodoviário, tem gente que pega a rodovia, né, para voltar para casa ou para ir para o trabalho, ou se você faz rolê final de semana com garupa, ou se pega alguma rodovia com garupa, sim, essas motos elas são muito recomendadas. Essas motos, principalmente se você tem maior estatura, XRE, Lander e a futura NH300 são boas motos. Dito isso, vale a pena esperar? Vai depender da sua necessidade. Eu penso o seguinte: se você tem um dinheiro aplicado de uma XRE 300 em torno de 30 mil reais e não tem pressa, tem uma moto que está te atendendo, você não está tão apressado assim para receber uma, para trocar de moto, ou você que está com um carro e está aí não está aguentando mais pagar combustível e está no desespero, mas dá para segurar mais um pouquinho, eu acredito que valha a pena aguardar até março do ano que vem. Foi o que a Dafra prometeu aí, uma previsão aí de março de 2023 para a chegada da NH300. Eu acredito que vem assim. A NH300 é uma moto que a Dafra sabe que é uma galinha dos ovos de ouro. É uma moto que vai vender bem. Ela vai ter um preço muito abaixo da XRE 300. Ela vai ter praticamente a mesma ficha técnica da XRE 300, 24,5 cavalos, muito boa. E se a gente comparar com a NH 190, que é completíssima, vai valer muito a pena. Então, se você pode esperar, né, tá com a motinha aí usada, dá para segurar ainda, tá com dinheiro aplicado, dá para segurar, vale a pena, porque se você comprar uma XRE agora, você vai ficar na fila de espera, você vai aguardar aí até o final do ano praticamente. Se você for comprar uma Lander, a mesma coisa, você vai ter que dar um sinal e vai ter que esperar até o final do ano para receber a moto, porque a previsão de entrega dessas motos é de aproximadamente 90 dias, no mínimo. Então eu acredito que para quem vai esperar até o final do ano, vale a pena esperar até março para poder comprar uma NH300 que vai chegar num preço bom. Isso é certeza, tá? Vai chegar num preço bom. Agora tem um problema. Muitas cidades não tem, muitas pessoas não tem Dafra na sua cidade. E aí realmente fica complicado. Se você não tem Dafra num raio de até 200 km, aí vai numa Lander, tá? Por que não numa XRE 300? Porque a XRE 300 é uma moto muito visada a roubo. Então eu particularmente prefiro a Lander. Tá bom? Se tivesse essa grana, eu esperaria, tá? Se eu tivesse uma motinha ou então tivesse de carro, eu segurava um pouco mais as pontas, deixava o dinheiro aplicado, esperava até março do ano que vem para comprar um NH 190, um NH 300,
que vai chegar muito boa, num preço legal. E eu tô achando a XR muito cara, galera, não tá valendo, tá? Mas eu queria que vocês deixassem os comentários. Vocês preferem uma XR E300? Vocês pagariam 30 mil reais? Já tem Lander sendo vendida 28 mil reais, galera. Os preços estão loucos. Deixa aí. E a gente tem que dar chance também a essas marcas que vão trazer produtos bons. Assim que a fabricante da NH300 fabrica excelentes motocicletas. Exemplo da Citycon, da NH190. Então vale a pena sim ter essas motos, tá bom? Deixa aí seu comentário, eu quero saber. Respeitando o meu, tá, gente? Mas eu quero muito saber a sua opinião. Beijo pra vocês, deixa o joinha, se inscreve no canal. Seja apoiador ou membro, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. Um beijo! E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.